Tudo bem? Aquele abraço para você que está na sintonia da sua TV. Esse abraço. Estamos começando aqui com o nosso show de informações e comentários esportivos. Você segura aí porque nós estamos no ar. Valeu! Estamos lá com as informações esportivas aqui na sua TV Assembleia. Aquele abraço aí para você que nos sintoniza. E vamos juntos conferindo os melhores comentários e informações aqui para você. Nós estamos aqui com o J. Bahia, estamos aqui com o Ananda. Vamos, boa tarde inicial, aquele toque inicial do nosso comentarista, começando aqui com a nossa Ananda Omati. Tudo bem, Ananda? Tudo bem, Zé Gomes. Boa tarde, Bahia. Boa tarde a todos. Bom, eu tudo acho... Tudo lindo, maravilhoso, né? Nesse feriado, né? Então, é não, verdade. Assim, eu acho que da semana, assim, o que dá pra gente destacar, que tá acontecendo, vai começar, na verdade, os Jogos da Juventude, também tem a Copa Batom, que começou, assim... Copa Batom da CEMEL, mas tem o feminino da Federação também, o da Federação é só na próxima semana. Essa semana começou a Copa Batom. E... vai começar, né, nesse final de semana, os Jogos da Juventude. Então, essa semana foi de preparação das delegações, né, da delegação piauiense para participar lá em Blumenau, em Santa Catarina. Importantíssima essa competição. A delegação de mais de 100 atletas, né, das principais modalidades. E o Piauí participando. É o que se chama, anteriormente era o Jebes, né, e hoje é um Jogo da Juventude, né, Ana? Isso, o Jebes, hoje Jebes. Jebes. É. Ok, tudo bem, Bahia? Ok, tudo bem, valeu, Amanda. Bom feriado a todos aí, né? Uma ótima sexta-feira. Destacando a Copa Batom, competição pela CEMEL. Olha, muitos jogos envolventes. As mulheres se destacando aí nessa competição. Copa Batom, feminino, legal, né? Mas, olha, o campeonato piauiense para o próximo ano, mais uma vez, vai ter sua abertura com jogos no interior. Tudo bem, é a Sociedade Esportiva de Picos, uma agremiação potente, forte, retornando à primeira divisão, mas vai ser aberto em uma sexta-feira no estádio lá Elvídio Nunes, na Cidade Modelo, um clássico contra o River. Aí fica a pergunta, olha, eu estou lembrando e só anotando. É a quarta edição do Campeonato Piauiense que será aberto com jogos no interior. Tá certo? Esse jogo será na sexta-feira. O Piauí estreia já no sábado seguinte, aqui em Teresina. O Piauí vai receber o 4 de julho. E o Altos vai fazer sua estreia, jogar no Filipão contra o Timon. Então, são jogos do Campeonato Piauiense que para o próximo ano. E os times já estão aí contratando, se preparando, formando a comissão técnica em busca de mais um título estadual. Agora, para mim, lamentavelmente, olha, mais uma vez, abertura do Campeonato Piauiense não diminuindo os amigos do interior do estado, lá de Picos. Mas aqui é a sede da federação, a mentora. Há muitos anos que o campeonato não tem uma abertura aqui em Teresina, tá certo? Essa é a minha primeira participação. Beleza. Gente, aproveitando aqui o espaço e botando um pouquinho o torcedor para pensar, Ananda e Bahia, nós temos hoje um assunto super interessante que eu acho no Brasil, que é a participação de técnicos estrangeiros. Nós temos hoje o principal técnico do Brasil, que é o técnico do Brasil hoje em atividade, que é o técnico do Flamengo. Nós temos lá no Santos o Sampaoli e temos outros. E aí se questiona, o treinador brasileiro é inferior ao treinador estrangeiro? E aí vem o caso aqui do Piauí. Porque vocês lembram, o ano passado, no Campeonato Piauiense, quantos técnicos nós tivemos daqui mesmo, nossa, do Piauí? Eu acho só o Marcão, você lembra de outro? No ano passado. Aliás, esse ano agora, né, que está terminando. Só o Marcão. É. Só o Marcão? Só o Marcão. Veja bem, agora para 2020, nós temos o do River de fora. O de Timon vai ser o Marcão. Os outros, até agora, de fora, do Quadrilho de fora. Sim. O que vocês acham disso aí? Assim, eu acho que a comparação, né, que você falou dos técnicos desses grandes clubes brasileiros serem de fora. O nosso aqui, né? E em comparação com os daqui. Eu acho que é uma comparação meio bem distante, na verdade. Porque, assim, eu acho que não tem muito problema ter esses técnicos estrangeiros de fora aqui. Eu acho porque que tem muita gente, Ananda, que fica com ciúme. Ah, acho isso, os caras eu acho isso besteira. Tomando espaço do treinador local.
Não está tomando espaço porque, assim, ao meu ver, também técnicos brasileiros também já fizeram nome lá fora, treinaram times lá fora. Mas então... hoje o técnico brasileiro lá fora não está bem, não. É. Porque em Portugal, por exemplo, o técnico brasileiro só tem emprego na terceira divisão. O futebol em si repercute também a área técnica. Por isso, essa importação de técnicos com filosofias diferentes, que é o caso do técnico do Santos, né? É o caso do técnico do Santos. O Santos aí está aí uma máquina. E uma filosofia que é preciso ser copiado. Antigamente, o futebol brasileiro era copiado. Agora não, o Brasil está copiando. Em relação aos técnicos daqui, é falta de oportunidades. Porque aqui nós temos técnicos, sim. Nós temos o Aníbal Lemos, temos técnico. Tem um outro técnico também que trabalhou aqui, que foi o Augusto Melo. Né? O eterno Augusto Melo, capitão do Flamengo, um técnico muito bom. O nosso entrevistado mais tarde, o Batista, que teve um início de carreira nos anos 80 e foi campeão várias e várias vezes, na época que o Flamengo tinha um timaço que só jogava no Albertão. Então, falta de oportunidade. O que que acontece? Eles importam esses técnicos, o técnico traz toda a sua cúpula, todos os seus jogadores, colocam aqui no futebol piauiense. E as revelações que são feitas aqui não têm oportunidade, porque o técnico já tem na cabeça os times, os jogadores de outras regiões, para onde eles vão trabalhar, vão os mesmos jogadores. Pode copiar que essa é a verdadeira história do futebol piauiense em parte de comissão técnica. Eu acho que no futebol piauiense em si, existe sim uma carência. Existem esses técnicos que já fizeram nomes também, como o Bahia citou, mas que atualmente, como o futebol daqui existe uma maior dificuldade para se desenvolver, acaba que também a questão técnica fica da mesma forma. Então, acho que não dá para comparar muito com relação ao nacional que vem esses técnicos de fora. E, assim, o futebol é um esporte que ele é muito, vamos dizer, existe muito intercâmbio, existe muita troca, né? Saída de jogador, entrada, assim como a comissão técnica. É claro que não é na mesma proporção, mas eu acho que não vejo muito problema isso, essas questões que as pessoas falam de técnicos estrangeiros treinando os times brasileiros. Acho que diminuir o futebol brasileiro e tal. Eu também vejo, concordo com você. Zé Gomes, agora acho que o intercâmbio é necessário. É verdade. Agora, olha, se os técnicos daqui não têm oportunidade nem na segunda divisão, já pensou na primeira? Porque terminou agora, a segunda divisão agora. Qual técnico de fora, tá aqui? Né? Só o Marcão. Só o Marcão. Né? Continua somente o Marcão. Beleza. Aí não tem condição, né? Bem, agora nós vamos falar de basquete, na verdade, de trincas de basquete. Aquele basquete 3 contra 3. Nós tivemos na última semana a participação de equipes piauienses no Campeonato Brasileiro de Basquete 3 contra 3. Uma das novidades foi a equipe do Colégio das Irmãs, que conseguiu chegar na disputa da Série Prata do torneio. Vamos ver. Pela primeira vez, a equipe piauiense de basquete feminino do Colégio das Irmãs participaram do Campeonato Brasileiro de Basquete 3x3. E essa experiência deu uma incentivada nas meninas, já que o estado é bem fraco em campeonatos. Na verdade, quando nós tivemos nossa última reunião, foi exatamente o que eu falei. Nossa meta era chegar na chave prata, foi alcançada e ir o mais longe possível. Conseguimos ficar entre os em 15º geral, mas ficamos na nossa chave prata, que era o objetivo traçado desde o início, porque o nível lá fora é muito alto. Nossa bagagem, carga horária de trabalho ainda é pequena, mas nossa escola incentiva o esporte e a gente está trabalhando da melhor forma possível e os frutos estão sendo colhidos. As jogadoras Rafaela Moura, de 17 anos de idade, Thaísa Nathalie e Kawami Saraiva, ambas de 16 anos de idade, e a Maria Clara, de 15 anos de idade, chegaram com muita bagagem do campeonato. Eram várias chaves, eram vários times para a gente jogar. Eu acho que o mais difícil eram aqueles que a gente via que tinha, assim, eram pessoas maiores e tudo. A gente olhava e dá a impressão de que tem muito mais preparo e tudo, mas quando a gente começa a jogar em equipe, começa a entender o jogo, e era um campeonato, um tipo de basquete que a gente não tinha competido ainda, o 3x3, mas na hora que a gente entra em quadra e a adrenalina vai lá pra cima e a gente consegue jogar em equipe e aí o jogo vai bom. A maior parte, assim, foi de aprendizado, porque como o nosso estado é muito pequeno no basquete, ainda mais no feminino, chegar num lugar onde as meninas treinam com os meninos e elas são muito maiores que a gente, muito mais fortes, é uma experiência totalmente nova. A gente aprende muita coisa, a gente já chega aqui diferente. Vou fazer isso diferente porque eu vim fazendo lá. E o nosso nível aumenta, com certeza. O principal desafio, eu acho que era
E já que o jogo era 10 minutos, era mostrar tudo nosso nos 10 minutos e superar tudo aquilo que a gente aprendeu aqui e mostrar nacionalmente, que era passar dessa fase e dar o melhor de si, né, para conseguir conquistar uma posição boa no campeonato. Nossa, a experiência foi muito boa. Assim, eu que sou a mais nova do time, eu gostei muito porque é totalmente diferente do que a gente joga aqui. Os times lá, eles são bem maiores, as pessoas, elas jogam bem, mas há muito mais tempo que a gente. E essa viagem me deu muito aprendizado. Eu gostei muito e eu vou levar para a vida essa viagem. A equipe do Colégio das Irmãs é uma das mais ativas dentro do basquete feminino de base. Este ano foram campeãs no Sub-17 e no Sub-14. Foram as representantes do estado no Jeves, que aconteceu em Natal, e agora indo para o basquete 3x3, que é uma categoria dentro do basquetebol. Agora o complicado é manter esse nível, né? O nível que a gente alcançou, conseguir manter. Então o trabalho se torna mais duro. Trabalhar cada dia com mais dedicação, com mais intensidade, explorando que elas têm de melhor, né? E tentando trabalhar as dificuldades delas para a gente conseguir um nível melhor ainda. Beleza, olha, eu acho um oxigênio legal ter faturado essas medalhas nos jogos, porque o nosso basquete já vinha levando de contagem centenária, né? E eu acho bom, acho que é uma evolução, né? Nossa equipe ganhar esses jogos. E também em função do basquete 3 contra 3, ele facilita. Porque no basquete convencional, naquele basquete normal, nós temos um número maior de atletas, uma equipe é formada por 5 atletas, e já é uma despesa a mais, quer dizer, já é um custo maior. E o 3x3 já facilita mais. Eu acho que também a questão de organizar, de treinar essas meninas também, para preparar uma competição nacional, é muito mais fácil para um basquete 3x3, né? Eu acho que seria nessa linha também. Mas com relação à competição, foi uma surpresa mesmo, porque no ano passado foi a equipe também do Diocesano no masculino e a equipe conseguiu faturar medalhas, diferente desse ano, que não chegou aí para nenhuma das zonas, né, a zona ouro, zona prata. E já o feminino foi uma surpresa, porque foi o primeiro ano, as meninas também não têm tanta experiência, né? Uma delas participou do Campeonato Sub-15 no Campeonato Sub-15 piauiense, foi uma competição que foi melhor de 3, ou seja, uma carência muito grande de equipes femininas para jogar competição de base. Então o nível do basquete feminino aqui ainda é muito baixo. Foi mesmo uma surpresa, uma grata surpresa, no caso, essas meninas terem conseguido bons resultados, né? Tanto na chave como... Que vem muito importante. Sim, não teve resultados nas outras fases finais tão bem como na primeira fase, mas foi uma participação interessante para elas e experiências novas também para essas meninas. E fica, eu acho até assim, que fica mais atraente. Diminui o espaço, diminui o número de jogadores, fica mais bem jogado, mais circulado, né? O 3x3, eu acho que tem até uma afinidade melhor, onde pode mostrar mais as jogadas, enfim. Fica melhor os 3x3, na minha opinião. Beleza, então. Olha, vamos falar agora de skate. A piauiense Isa Marques está na busca para se tornar uma skatista profissional. No final do mês acontece o Campeonato Brasileiro Feminino e já está rolando a campanha para a participação de Isa na competição, que nós vamos ver agora. Isa Marques está tendo que enfrentar um obstáculo nada comum nas manobras de skate, mas muito comum na vida de quase todo esportista: a falta de recurso para participar de competições. É que a skatista está se preparando para o Campeonato Brasileiro Feminino categoria Street. Eu consegui ser convidada para participar na segunda etapa, consegui ir, porém na terceira etapa já não tinha mais quem me ajudasse, o patrocínio deu para trás, etc. Só que não acabou não dando certo, eu não fui para a terceira etapa. E aí agora eu tô tendo outra chance. No ano passado ela foi para o OISTU Open com a ajuda da comunidade skatista.
Todo mundo se uniu por um objetivo, ajudar a Isa com as passagens, alimentação e hospedagem. Como esse ano não deu para ela participar da última etapa, vai tentar mais uma vez uma vaga para o próximo ano. Agora eu tô com a oportunidade de participar do Brasileiro, que vai ser em São Paulo, né? Agora é dia 30. E as preparações estão a caminho, né? Tá dando tudo certo até agora. E quanto mais ajuda, tá sendo melhor ainda. Então, tá sendo maravilhoso até agora. Tá dando tudo certo. A campanha tem o apoio da Federação Piauiense de Skate. E a skatista está recebendo doações no quiosque de uma loja de skate no Parque Ponticabana. E também nas redes sociais. Isso para custear as passagens, hospedagem e alimentação da atleta. A importância do brasileiro é para, no caso, eu ficar entre as 16 melhores para poder estar conseguindo ir para o STU Open, que no caso ele vai me qualificar para ir para as Olimpíadas. São 3 etapas. Então eu passando no brasileiro, eu tenho a oportunidade de participar do STU em 2020. Beleza, olha, é muita adrenalina, não é? Eu sinto isso. É, a Isa é incrível, assim, porque ela é a única mulher aqui no estado que está brigando por competições nacionais, regionais. Esse ano ela participou do STU, que é essa competição que ela está brigando para seguir participando no próximo ano, porque o STU é a competição principal para ir para as Olimpíadas. É uma competição profissional, né, Ana? É, todas elas são. Mas a STU é a principal porque ela vai dar direito a montar uma equipe que vai para as Olimpíadas de Tóquio 2020. Para quem não sabe, o skate estava há muito tempo, né? Não é considerado esporte olímpico, agora é nesses Jogos Olímpicos de 2020. É. Então tem ela como piauiense brigando. Tem chance também... ela aí, a Olimpíada? Assim, ela é muito nova, ela está ainda no começo da carreira, mas ela tem, ela, apesar de ser muito nova, ela tem resultados significativos, então eu acredito que ela pode sim conseguir brigar por vaga. E o outro atleta que a gente tem no skate, né, outro skatista que é profissional, esse sim, realmente, ele está como skatista profissional, é o Thiago Costa, ele já veio aqui também no programa e ele também participa do STU. Mas essa competição do final do mês, que a Isa está querendo participar, é o Campeonato Brasileiro Feminino. Beleza. Que não é uma competição que vai ranquear ela para outros torneios, não é isso. Mas ela é a importância é porque é um brasileiro só voltado para a categoria feminina. Até então não tinha isso. Está há pouco mais de alguns anos que tem essa competição só para as mulheres e está ganhando muita força. E a Isa vai agora para mais uma vez participar desse campeonato brasileiro. E é bom para nós aqui, né? Olha, a equipe do CBA 40 Graus, ela volta aos treinamentos pensando na nova temporada. A equipe de basquete em cadeira de roda tem um longo caminho para chegar novamente à primeira divisão. Vamos ver. Superação e desafio dos limites. Assim é a preparação dos atletas do CBA 40 Graus. Foco, determinação e disciplina para encarar as competições. O time atravessou momentos difíceis fora de quadra. Após um período de recesso, a equipe intensifica os trabalhos visando os torneios da Confederação Brasileira de Basquete em cadeira de rodas. E o experiente Carlinhos Cavalcante é o treinador do time. A gente vai ter que fazer tudo novamente, né? A gente já, 2013 a gente conseguiu jogar a primeira divisão, 2018 a gente conseguiu vaga de novamente para a primeira divisão, mas por conta de falta de recurso, a gente não conseguiu as passagens aéreas, a gente ficou de fora da primeira divisão. E agora a CBBC ela tem um regulamento novo que a gente já cai direto para as Copas. Então agora a gente vai ter que fazer, que seria a divisão de acesso. Então a gente vai ter que jogar uma Copa Norte, Nordeste, para depois passar para uma terceira, segunda e uma primeira novamente. As Copas também da Confederação, as competições, os brasileiros também da Confederação, a gente espera também que a gente possa fazer alguns intercâmbios para poder melhorar a equipe, né? A gente está recomeçando e o grupo também está sentindo isso, né? A gente fez um trabalho aí para a gente motivar, porque não é fácil tu estar numa primeira divisão e de repente cair para as Copas. Então a gente está buscando aí ajuda, novos parceiros, para que a equipe possa novamente chegar à elite do basquetebol brasileiro em cadeira de rodas. Atletas como Maciel Borges, destaque do CBA 40 Graus em temporadas passadas. Ele foi campeão paranaense pelo Tigres de Umuarama e campeão dos Jogos Parajaspe, disputados em Londrina neste ano.
time do CBA 40 Cal passou por uma etapa de reformulação, né, de atleta, né, um pouco, principalmente dentro do grupo, né? Dificuldades, patrocínio, essas coisas, aí acabou que eu acabei indo jogar em outra equipe, né? Esse ano estou retornando, acho que com uma bagagem bem mais de experiência, né? Para estar tá passando para meus colegas, assim, nem todos conseguiram jogar, né? Algum exemplo, teve atletas que estão 2 anos praticamente, né? Que não jogam uma competição, né? E graças a Deus esse ano já consegui viajar e estou vindo com uma grande experiência, acho que pode ajudar muito, né, a equipe nessa volta, né, ao basquetebol, cadeira de rodas no Campeonato Brasileiro. O Wagner também está otimista para as competições do próximo ano. Ele já foi campeão maranhense pelo time do Senapa, equipe da cidade de Imperatriz. A gente teve essa saída, teve esse novo conhecimento de treino lá, vamos trazer para os nossos companheiros aqui para fazer com que nossa equipe fique mais forte e retorne ao cenário nacional. Então, muito focado e vamos estar trabalhando agora, restante nós nesse ano e para o começo do próximo, para a gente entrar bem forte e conseguir as vagas e colocar o 40 graus no seu devido lugar, que é na primeira divisão. Beleza, hein? Olha, vamos parabenizar o Carlinho. O Carlinho continua com esse trabalho, né? Sensacional. O Carlinho acreditou, né, num momento especial da prática do basquete em cadeira de rodas. Né? Mas nós vamos agora ao intervalo, na sequência da nossa entrevista especial. É só você segurar um pouquinho. Guarde aí. A TV Assembleia está sempre por perto e a gente se encontra onde você preferir. Na TV aberta, canal 16.1, na NET, canal 7, na Vivo TV, canal 9, na Oi TV, canal 215, na Sky, canal 316.1 e na internet, tvassembleia.org. A TV Assembleia é o que liga. Beleza, gente? Estamos de volta com o Boa Tarde Piauí Esportivo aqui pela sua TV Assembleia. Aquele abraço, você que está na nossa sintonia. Nós vamos agora conversar sobre esporte escolar. Começa nesse final de semana a fase nacional dos Jogos Escolares da Juventude. O Piauí vai com uma delegação grande nos esportes individuais e também com representantes no handebol pelas modalidades coletivas. Nós vamos agora conversar com um dos coordenadores da delegação piauiense, o professor de Educação Física, Manuel Batista, que é, na verdade, o responsável pela delegação piauiense nos JEVES. Não é JEVES, não. JEVES. Jogos Escolares da Juventude. Jogos Escolares da Juventude. Boa tarde, Batista. Boa prazer tarde. Prazer receber aqui no nosso programa. É, o prazer é todo meu. Nossos comentaristas aqui, o Bahia, Ananda, falando de coisa importante, porque toda a base do esporte em um país está na escola. Não sei se vocês concordam muito bem, mas que é a grande realidade, né? Com certeza. E essa delegação piauiense vem aí com mais de 100 atletas. Eu gostaria inicialmente que você explicasse um pouco, Batista, sobre a organização hoje desses jogos. Os Jogos Escolares da Juventude, na realidade, os Jogos Escolares, ele começa já no início do ano, com o governo do estado, através do governador, assina um termo de adesão, se responsabilizando em fazer as nossas etapas seletivas, até chegarmos a competição maior, que é os Jogos Escolares da Juventude, né? Geralmente em novembro. Então a gente começa lá na escola, no interclasse, já formando as equipes, tanto nas modalidades coletivas, individuais, nas categorias, né, infantil, infanto, masculino e feminino, e a gente, de lá, a gente já parte para as competições municipais, regionais, até chegar a estadual, que é o JEPES, que é um ícone, mais de 1.500 atletas de todo o estado. O JEPES hoje é a parte regional, não? A parte estadual. O JEPES estadual, né? Aí nós temos também... Pega particular, público, colégios particulares, os públicos. Exatamente. O JEPES envolve todas as redes de ensino. Particular, a municipal, estadual e a federal, né? Os IFPs. Então, Batista, no caso, a delegação PR vai com 100 e poucos alunos, 190. Né? 190, quase 200 alunos. Quase 200. Eu não vi aqui vôlei não tem, né? Tem o vôlei de praia. Vôlei de praia. O vôlei de praia. Porque é individual. Não. É o seguinte, a estrutura é o seguinte. Tem uma classificação antes? A classificação, os campeões das individuais já vai direto para a nacional. Sim.
Os campeões das modalidades coletivas vai primeiro passar por uma seletiva regional. Certo. Regional Nordeste, Regional Azul. O Piauí não passou. Só passou no handball. Passamos é muito bem no tocante à modalidade handball, que foi 3 ouros. Certo. Né? A gente, o infantil masculino do Paulo Nunes, com o Juliano. O professor Paulo, lá no Juliano Nunes, do estado. E o Barjas Negre, professor Erivelto, de parabéns, né? Conseguimos o ouro lá na regional e estamos classificados. E assim o handball vem sempre participando de competições nacionais e representando muito bem o nosso Piauí. Perfeito. Bem, Ananda, Bahia. Bom, você já explicou bem, né, em relação a essas equipes que vão participar e também aos atletas das modalidades individuais. Mas assim, como você mesmo falou, o handball sempre está marcando presença nos jogos da juventude e etapa nacional. Mas assim, em outras modalidades, tem alguém assim que se destaca, outras modalidades que vocês esperam que tenham essas medalhas dentro dos jogos da juventude? Sim, eu estava falando da modalidade das coletivas, né? Nós também estamos com um trabalho que vem crescendo, que nós éramos quase que zero, o basquetebol. A gente, na regional, a gente foi bronze com o professor Samuel, que desenvolve um trabalho belíssimo lá no Diocesano. E o basquetebol vem Esse jogando de igual para igual. Já foi medalha de prata, né? Já foi de prata e agora foi bronze lá. Foi terceiro lugar, né? Aí não conseguiu. E é o seguinte, nós vamos agora à competição, Jogos Escolares da Juventude, etapa nacional é de 15 a 30. São 3 blocos. Né? Primeiro bloco, a gente vai agora com handball, judô e luta olímpica. Nós vamos, nesse primeiro momento, com 90, entre... É até 17 anos? De 12 a 17 anos. 12 a 17. Né? 12 a 17 anos. Então a gente vai nesse primeiro bloco com handball, lutas... E o judô, que vai de 15 a 21, aí sai, né? De 21 a 26, nós vamos ter o atletismo e badminton. Badminton, você perguntou, badminton, nós tivemos 7 medalhas de ouro no nacional no passado. Badminton. Nos ajudou muito. É o handball, é o badminton, é o judô. Uhum, pois é, aí nós temos o terceiro bloco com a natação, tênis de mesa, vôlei de praia e xadrez. Então, essas são as modalidades. Vôlei de praia masculino e feminino. Vôlei de praia masculino e feminino. São 2 duplas. Que é o vôlei na areia. Areia. Batista, são muitos alunos, né? Requer uma organização assim muito grande. Como é que está sendo feita essa organização? A logística, o governo do estado já disponibilizou as passagens de avião. E nós temos uma equipe, a gente trabalha em conjunto. Ressaltar que é um trabalho coletivo entre conjunto, né, a parceria Fundesp e Seduc. A Seduc realmente é a detentora que tem a parte financeira, né, do recurso, e também tem o corpo lá, tem o Moacir, Valdecir, Jurandir, Rosemary, pessoas que trabalham com a gente, que nos ajudam também, né, na organização, que nós precisamos, realmente, como você falou, é todo o estado. Então é toda uma logística. São 21 greves. 21 gerências regionais de educação, lógico que a gente precisa crescer ainda mais em estrutura, né, em condições para dar uma melhor assistência a essa formação de atletas, mas o governo do estado tem, e esse governo do estado é responsável pelo atual formato dos Jogos Escolares Piauiense, porque como o próprio Zé Gomes falou, que em 72... Que a gente representou o Piauí. Primeira vez que o Piauí participou dos Jogos Escolares Brasileiros foi em 1972, em Maceió. Pois é, mas nessa época, os Jogos Escolares Piauiense... Capital de Alagoas. Basicamente se restringia a Teresina. Quando Antônio José, em 83, iniciou, aí Antônio José e o PT, aí... Olha, Batista, né? Jogos Escolares Piauiense, por que só Teresina? E aí começou a expandir, fomos com 6 greves, até hoje que todas as greves participam sempre com a gente aqui em setembro. É interessante isso que você falou, porque dando uma olhada, né, na delegação, por exemplo, no ciclismo só tem atletas do interior do estado, né? Ah, o ciclismo também vai. Exatamente. Porque são 225 municípios, Ananda. Não é possível.
É claro nós que existe. Nós temos só atletas de Teresina. É, existem os polos, né? O handball é muito forte aqui em Teresina, badminton, mas também tem essas outras modalidades. Ó, se você pega uma delegação do estado do Maranhão, por exemplo, Batista, tem aluno de todos os municípios, praticamente, ou de muitos municípios. Aqui é que ficava limitado só a Teresina. Quando nós temos 200... muito centralizado. Ano passado, né? A gente foi ouro em ciclismo com um atleta lá de Parnaíba, do Liceu Parnaibano. Medalha de ouro. É. Agora, esse ano são todos... Desculpa, esse ano não, são todos de... Eu me esqueci o nome da cidade, mas não é Parnaíba, né? O pessoal do ciclismo. Ciclismo é Piripiri. Piripiri, isso. Todos de Piripiri. De Piripiri. Então, realmente é um desporto que está se desenvolvendo. E os jovens estão se interessando já bem cedo pelo esse esporte. Perfeitamente. Olha, esses jogos de 1972, eu participei, né? Eu fui como técnico esportivo, chefe da delegação, professor Alcide Lebre, que você conhece muito bem, que foi o precursor de toda a educação física piauiense. E nós participamos. Uma das coisas que, inclusive, chamou muita atenção foi que toda a delegação piauiense foi de avião. E o avião, esse Boeing, aquele 737-200, ele havia começado a voar naquela época no país, no Brasil. Então era novidade. Aqui em Teresina, nós chegávamos aqui em Teresina em 72, do Rio de Janeiro, era o Douglas DC-3, era aquele aviãozinho que para chegar do Rio de Janeiro para Teresina levava 2 dias quase. Aquela expectativa. Quando o Boeing começou a voar no Brasil, a delegação do Piauí já foi de Boeing para Maceió, já pensou? Os meninos, todo mundo, ninguém tinha voado. Eu, inclusive, foi meu primeiro voo. Foi nesse dia Jebs, lá com né? Os Jogos Escolares Brasileiros, né? Realmente, é, a delegação do Piauí toda de avião. Inclusive, foi o ano do Sesc Centenário da Independência do Brasil. Aí foi marcante, o governo injetou dinheiro e trouxe, foi levar a delegação do Piauí. Não, e o próprio governo federal, nessa época aí também, o GEB, dos Jogos da Escola Brasileira. Jogos da Escola Brasileira. Eles, o COB tinha recurso, pagava tudo, tanto o transporte como a alimentação. Agora não. Lá não, quando a gente chega na cidade sede, que vai ser Blumenau, a alimentação, o transporte interno, hospedagem, tudo é por conta do COB. Mas o daqui para lá, né, o translado aqui é por conta do governo. É parceria com o governo e COB. Em 72, na verdade, quem gerenciava o desporto nacional era a CEDMEC, que era a Secretaria de Esporte do Ministério da Educação. Hoje o organograma é diferente. Mas eu só gostaria só de acrescentar mais ainda sobre esse assunto, Batista, que uma coisa que eu não me conformo é que o Piauí é o único, o Teresina, por exemplo, e o estado do Piauí, é o único estado, é a única capital que nunca sediou nenhuma etapa dos Jogos Escolares Brasileiros. Nós fizemos uma proposta em 2011 para que isso viesse a acontecer, terminou sendo desviado para outras coisas e tal, e o fato é que nunca foi feito. Eu gostaria que você levantasse essa bandeira e trazer para Teresina, cara, a sede, porque hoje, inclusive, facilita bastante, porque as modalidades coletivas foram divididas das modalidades individuais, houve uma série de etapas classificatórias, então fica fácil trazer, cara. O caderno de encargos do COB, para fazer uma nacional, para nós é complicado, mas a regional, as coletivas regionais, eu acho que tem condição de fazer. Né? Dá para a gente fazer a acho que nós devemos levantar essa bandeira de trazer esse evento aqui do Piauí. Primeiro, a regional acho que tem condição. O caderno de encargos para uma nacional é muito pesado, é complicado. Até porque tem modalidades. A rede hoteleira, tem um. Eu acho 27 eu não estados. Vejo nenhuma situação que possa impedir se fazer uma competição aqui. Até porque é uma preparação. E que se o governo quiser, pode muito bem investir em instalações esportivas, investir... Nós temos duas pistas olímpicas, né? Olha aí, já temos duas pistas olímpicas, né? Mas, tipo, tem modalidades que eu acho que ainda não tem essa estrutura. Por exemplo, a natação, né? A natação não tem uma piscina olímpica. Eu acho que... Eu não sei se na competição dos Jogos Escolares precisa-se de uma piscina de 50. Precisa. Então, acho que não teria como ser feito. Até o próprio handball... Na UFBA, só o CHC lá. Até o handball, também nós não temos uma quadra específica, só lá no... Só o GHC. Não, tem o Verdão. E o Verdão. A única quadra de handball que nós temos no Piauí, realmente com tamanho, de acordo com a regra, é o Verdão. E o GHC. E o GHC, que é privado, né?
O Batista, é dessas modalidades, você que está acompanhando tudo, organizando, está em toda a organização, qual que você acha assim, que dá para chegar ao topo, quem está bem preparado? Atletismo sempre a gente, né? Sempre a gente ganha, né? São bem pontuados, né? Ouro, prata. Ano passado fomos bem também. A Letícia foi o último ano da Letícia e ela foi muito bem, trouxe 3 medalhas de ouro, só ela. Né? Ainda teve um revezamento. O badminton é sensacional, handball, né? A natação tem 2 meninas muito boas, não me recordo aqui o nome agora, mas nós temos sim chance de voltar com medalha. O judô sempre pontua, né? O judô sempre pontua e eu acho que a gente vai representar bem e trazer medalhas para o nosso Piauí novamente. Voltando para o assunto que a gente estava falando em relação ao histórico, né, dos Jogos da Juventude, a gente tem uma certa dificuldade com relação ao sistema de transporte, né? Sempre às vezes dá uma confusãozinha, principalmente com as escolas. Precisa crescer, a gente conversa muito com o chefe de delegação dos outros estados. Os outros estados têm lei própria que capitaliza para fazer os jogos, tem emendas parlamentares, tem lei de incentivo. Nós temos dificuldades. Nós temos lei de incentivo, Batista, só que não funciona. Geralmente, a questão das passagens, uma semana atrás foi que deram ok mesmo, positivo, mas até então fica aquela ansiedade. Né? Agora ainda nós estamos ainda procurando, estamos com um problema ainda, até nas passagens do judô, porque o judô ele tem que chegar... até o dia 16, até meio-dia, para ele fazer a pesagem às 15 horas. Porque o judô tem que ter a pesagem antes. E se não pesar, já está eliminado da competição. Então, nós estamos com dificuldade até nesse momento, nós estamos tentando conseguir as passagens para o judô. Mas aí fica então, difícil. Viu? Então, no caso, não vai todo mundo junto, né? A delegação vai primeiro uma parte, depois vai outra. Exatamente. Lógico que agora com essa lei, nova lei, que não pode viajar crianças abaixo de 16 anos sozinho, né? Então, cada 10, 5 atletas vão com um técnico ou com um dirigente, porque nós temos os dirigentes também. A cada bloco tem 6 dirigentes para ajudar em toda essa logística de acompanhar os atletas. E os técnicos, cada 10, cada 5, um técnico, né, que vai viajando com os atletas. Então, gente, é importante que as pessoas participem, principalmente que as pessoas que eu me refiro, gente, são as famílias, né? A integração das famílias, para acompanhar bem isso aí, porque eu vejo uma evolução grande. Agora, por exemplo, hoje, por exemplo, se o ônibus não tiver uma determinada qualidade, as famílias vão lá e atuam cobrando, né? Cobrando qualidade, segurança, né? A responsabilidade é grande com relação a esses alunos. E o fato é que vocês têm um trabalho, o Batista, de altíssima responsabilidade, né? Um dos trabalhos mais fortes da Fundesp exatamente é transporte. Todo ano, o ano todo, todos os meses, as delegações... Cadê o ônibus, né, da Fundesp, várias... Carlos? Foi o ônibus da Fundesp. Eu não sei o que aconteceu. Realmente, nós não... Virou, a gente tinha um ônibus da Fundesp. Um ônibus próprio, né? Mas atualmente nós não temos. E eu não sei o que fim que deram nele. Agora, eu digo com certeza, durante todo o ano... A Fundesp ela disponibiliza ônibus para as viagens de todas as federações. Com certeza, eu fico chateado porque repercute mais, Ananda, o ônibus do que o título dos meninos, né? As medalhas dos meninos, né? Mas em relação à quantidade de viagem que é feita, patrocinada pela Fundesp, são muito poucos os ônibus que quebram, que dá problemas. Então, mas Pablo, né, Blumenau vão de avião, no caso. Avião. Porque daqui para Blumenau. Mas o Ceará vai terrestre. Vai terrestre. Ceará. A organização vai cerca de quantos participantes? Vocês que estão organizando? Como eu falei, são 6 dirigentes. No caso aí são 3 vezes 6, são 18 dirigentes. A cada semana vão 6. Os dirigentes Fundesp e Educação, como eu falei, a gente trabalha em parceria com a Secretaria da Educação, até porque ela que administra as escolas, é que dá o aval para todas as escolas e está dando essa condição e esse suporte para a Fundesp também realizar com sucesso esses jogos. Beleza, e a Secretaria de Educação tem tudo a ver com jogos, né? Porque o esporte é escolar, ele é desenvolvido como um dos conteúdos
do programa, da matriz programática das escolas, está lá o... A grade curricular. A parte esportiva, né? Esporte. Agora, para finalizar, já chegando aqui na reta final da nossa conversa com o Batista, bem, Batista, então são 190 alunos do Piauí que vão agora para a cidade de Blumenau, em Santa Catarina. Deve ir lá para aquele balneário de Camboriú, não é não? É bem capaz, né? Porque sempre os alunos ficam hospedados lá. É o seguinte, o nosso foco, e a gente sempre foca e fala para os atletas, é a competição, é representar verdade. Bem o Piauí. Mas depois da competição... Mas esses jogos sempre tem, paralelamente, tem uma programação. Disponibiliza, o COB disponibiliza avião, os ônibus para a gente dar uns passeios. Passeios turísticos. Passeios turísticos e conhecer a cidade. Logicamente, exatamente. Tem tudo a ver tem também. Tem um dia de folga até para que os alunos possam ficar bem à vontade e participar da cidade. Bem, Bahia, você tem mais alguma coisa a acrescentar? Não, só desejar sorte aí a você, Batista. Para quem não conhece o Batista... Batista é um ex-jogador também de futebol do Esporte Clube Flamengo. Batista, nós estávamos falando no primeiro bloco, saindo só um pouquinho, eu queria ouvir sua opinião. Por que os técnicos daqui no futebol não têm uma oportunidade nos campeonatos aqui? Rapidinho, só uma opinião sua, porque você foi um excelente jogador na época de 80, que só deu craques, Joniel e companhia. Na realidade, o nosso futebol, nós temos que ter... outro calendário, porque a gente segue o calendário nacional, a gente é obrigado. A CBF, ela obriga a federação o calendário. Então, o nosso calendário, em janeiro já começa, tem que terminar em 3 meses, e aí, como é que o atleta, como é que a gente vai divulgar, tentar formar atleta, como é que a gente vai, como é que se diz, incentivar um atleta a ser atleta, jogando 3 meses por ano. Porque nem todos, só 2 times que tem esse calendário nacional. Até estava falando com o presidente da Fundesp e o Brau, para nós fazer uma programação até o Sub-19, que é amador, também só é de 3 meses, rapidinho. Por que não? O Sub-19 ou o Sub-23, a gente trabalhar o ano todo, numa Copa Norte, uma Copa Sul, movimentar jogadores para nós termos jogadores genuinamente piauiense. E com relação a técnico, infelizmente é a mesma situação, até porque é pouco tempo para a gente se dedicar a uma profissão para ter 3 meses, né? Porque nós somos 12 times profissionais, só tem atividade, só foi 6 ano passado e agora 8, aí é difícil. A quantidade de jogadores desempregados hoje no Brasil é enorme. Com esse calendário, sim. Quantidade enorme. Mas esse é um assunto que merece um programa, né, Ananda? Vamos pautar, inclusive, com a nossa produtora aqui, Ananda, um programa para nós falarmos exatamente disso aí. Agradecer a você, tá legal, Batista? Obrigado aí pela sua vida aqui no programa. Eu que agradeço, muito obrigado. E que o Piauí represente bem traga medalhas. O Piauí. Beleza. Gente, nós vamos no intervalo, já nós estamos de volta com a parte final do nosso programa. Você aguarda aí só um pouquinho, voltamos em instantes. O mundo está cada vez mais dinâmico. E para ficar bem informado, acesse www.tvassembleia.org. Conteúdo na velocidade que você precisa e mais. Você pode assistir a TV Assembleia ao vivo, onde você estiver. Curta também a nossa fanpage, tvalef.oficial, e nosso canal no YouTube, Legislativo PIB. tvassembleia.org é o que liga. Meu amigo, estamos de volta com Boa Tarde Piauí Esportivo aqui pela sua TV Assembleia. Aquele abraço a você que está nos assistindo. Nós vamos continuar falando sobre o Sub-20, porque amanhã acontece a quinta rodada da Copa Nordeste Sub-20 e a equipe do Rio vai jogar com o time do Marília do Maranhão. O jogo está marcado para as 4 horas da tarde no estádio Frei Epifânio, na cidade de Imperatriz, no estado do Maranhão. O Rio começou até bem com relação ao resultado dessa competição, mas depois perdeu 2 vezes seguidas para o Ceará, Ananda. Foram quantos gols? Foram 4-0. 7 gols. 7 gols. Tomou 7 lá no... E 7K. E 3K. 3K. 4-3-7. Na realidade, ele começou um empate com o Fortaleza com aquele saborzinho de vitória, porque... Não, e o Marília também, O Mino perdeu um pênalti, né? O Suquita perdeu o pênalti na sua estreia, o jogo lá em Fortaleza.
Depois veio para cá, para Teresina, o Marília, lá de Imperatriz, e um jogo que poderia ter saído 4, 5, ele só conseguiu vencer de 2 a 1. Foi para o Ceará, tomou de 4, retornou, tomou de 3. Então o Ceará está no topo, está lá em cima, e tem tudo aí para obter a classificação. Ainda tem chance o time do River? O River tem jogo, agora ele depende muito de outros resultados. Aquelas chances matemáticas. Mas não adianta você ter uma matemática se você não tem o time para poder suprir as contas que você está fazendo na matemática. É complicado. Quer dizer, o River teve as oportunidades e não conseguiu aproveitar. Ah, porque, mas olha, realmente o Ceará está com 6 competições que participa sem mexer no elenco. Sem mexer no elenco, com a mesma comissão técnica. E é um time definido, porque ali o time do Ceará é um time sub-20, pouca gente sabe disso. O River está representando o nosso estado com o sub-19. É o sub-19 e alguns jogadores que se destacaram aí no sub-17 estão todos no sub-19. O River está se preparando aí para janeiro, né? para a Copa São Paulo. E o Ceará não, o Ceará é um time já profissional. Aquele time do Ceará joga em qualquer campeonato com aqueles jogadores, com aquela comissão técnica. Então é infinitivamente melhor o time do Ceará. Por quê? Venceu 2 vezes. Não, o River não conseguiu fazer um gol no Ceará e tomou 7. 7. Não é fácil tomar 7 gols, 7 gols e não fazer nenhum. É verdade. É, porque no caso, essa competição, né, que só se classifica os primeiros colocados de cada grupo. Então, praticamente, o River não tem mais nenhuma chance. Eu não sei matematicamente qual é a chance, né, a possibilidade, mas eu acredito que não exista mais. Eu acho que só cumprir tabela. É, só cumprir tabela. Porque como é só um de cada grupo, é bem difícil. Se fosse 2, né, daria para fazer mais. Daria para brigar, né? É. E como teve essa diferença de gols, eu acho que nem se conseguisse... Além da vitória, ainda precisa de... Um saldo de gols. O Ceará tem que perder os 2 jogos. O Ceará não perde. O Ceará vai jogar contra o Fortaleza, ele não perde. O River tem que vencer novamente do Marília. E vencer novamente do Fortaleza. E torcer por 2 tropeços do Ceará. Isso não já acontece. Não depende só dele. Não, né? Depende só dele. Na realidade, o Ceará eliminou o River... Eliminou o Fortaleza e eliminou também o Marília e vai ficar com a vaga. Não tem para ninguém. Beleza. Gente, vamos falar agora do futebol profissional, do Campeonato Piauiense. Aí a tabela do Piauiense adulto, primeira divisão, temporada 2020. A competição começa no dia 17 de janeiro. Vejam bem, começa dia 17 de janeiro e vai até o mês de abril. Isso começa dia 1º de janeiro e vai até o mês de abril. O jogo de abertura será realizado lá na cidade de Picos, entre a Sociedade Esportiva de Picos e o River Atlético Clube. Jogo marcado para o Estádio Avenida Nunes, na cidade do Mel. O que vocês acham dessa abertura lá em Picos? Aqui em Teresina não tem nada, né? Tem. O jogo é sexta-feira. No sábado já vai ter a estreia do Piauí contra o 4 de julho. E no domingo o Altos já vai receber o time de Timon. Então essa é a primeira rodada. Agora, mais uma vez, o Campeonato Piauiense tem a abertura no interior do estado. Picos está voltando, vai ser casa cheia o estádio Ovidio Nunes? Sim, vai. Picos retornou para a série de elite e Picos também é o atual campeão da segunda divisão. Quer dizer, tem todo aí... um patamar para voltar a ser o que realmente já foi outrora o time da Sociedade Esportiva de Picos. Agora fica a lamentar como é que o River, hoje, com a maior torcida do estado do Piauí, o River tem a maior torcida do estado do Piauí na atualidade, porque o Flamengo, esse ninguém fala, e vai estrear um campeonato fora de seus domínios. E o campeonato piauiense, não, porque é centralizado, não, mas Teresina é onde tem a sede da federação. Teresina é onde tem o melhor estádio da competição. Teresina é onde tem o maior número de torcedor. Teresina é a capital, é o centro. Por que toda vez descentralizar?
se não me falha a memória, Zé Gomes e telespectador, é a quarta edição do Campeonato Piauiense, de Série A, campeonato profissional, que tem seu início no interior. Beleza. Ô Ananda, a bola rola a partir do dia 17 de janeiro e vai até dia 15 de abril. Está previsto para terminar no dia 15. Aproximadamente são 16 datas, né? 16 datas. Nós teremos inicialmente 14 rodadas de dois clubes, aliás, 14 rodadas de ida e volta, né? Ida e volta, turno único. Jogos de ida, jogos de volta, turno único. E os dois primeiros colocados é que decide vão, em dois jogos, decide vão para a final, né? Isso. Dois últimos são rebaixados, que vão disputar... Exatamente, as duas últimas equipes vão ser rebaixadas. E vão disputar a segunda divisão em 2021. E verdade. Aí, no próximo ano, vai ter também a segunda divisão, que vai dar o acesso às duas equipes. Vai dar continuidade, coisa que a gente está tendo pela primeira vez depois de muito tempo, né? Que é mesmo fazer uma primeira divisão já sabendo que as duas últimas equipes vão ser rebaixadas. Porque nos outros anos existia isso, esse rebaixamento, mas nunca foi cumprido porque não tinha segunda divisão. Então agora vai ter esse rebaixamento mesmo. Pois é, se não houver, Nando e telespectador, a segunda divisão, o Campeonato Piauiense vai prosseguir com 6 times. Só está havendo o próximo ano com 8 times porque houve a segunda divisão e teve acesso dos dois. Então, é preciso que no próximo ano haja também a segunda divisão, para que permaneça o Campeonato Piauiense com 8 clubes. Perfeito. Vamos agora conferir a primeira rodada? Bota na tela aí, Cadu. Está aí a primeira rodada, sexta-feira. Esse aí é o jogo de abertura. De abertura. Sexta-feira, dia 17, às 20 horas, no estádio Elvídio Nunes de Barros. Aí, depois daí, nós temos a sequência de jogos. Sábado, dia 18 de janeiro, temos aí o 4 de julho, não é isso? 4 de julho, Piauí. Piauí Esporte Clube, não é verdade? Aí Altos e essa equipe aí do Timon, né? Às 16 horas. Domingo, dia 19, né? Felipe porque Raulino, a primeira Felipe. Rodada nós temos um jogo sexta-feira, um sábado e dois jogos domingo, né? Aí seguindo domingo, dia 19, Flamengo jogando em Teresina, no estádio municipal de Adolfo Monteiro, contra o Coriçaba, aliás... Parnaíba. Contra o Parnaíba, né? 17 horas. 17 horas, segunda-feira, estádio municipal Lindolfo Monteiro. Aí fechando... aliás, isso aí é o jogo que fecha Serra a rodada. Serra a primeira rodada. Rodada com 4 jogos, é bom que seja dito, né? Rodada com 4 jogos. Vamos conferir, então, mais jogos do Campeonato Piauiense, que começa dia 17 de janeiro. Eu gostaria só de repetir aí essa primeira rodada, se fosse possível, para nós termos condições de vermos com detalhe essa primeira rodada, com 4 jogos, River jogando em Picos, Flamengo jogando em Teresina, Piauí jogando fora de Teresina, não é isso? E o Timon também jogando fora de Teresina. Timon, né? Joga fora. Que joga lá em Parnaíba, né? Não, o Timon joga lá com Altos. Joga com Altos. No estádio Felipão. Tá aí a primeira rodada, já, aí esse jogo já é domingo. Altos e Timon. Altos e Timon às 16 horas. Flamengo e Parnaíba. Aí domingo, já dia 19 de janeiro, às 17 horas, estádio Lindolfo Monteiro, Flamengo e Parnaíba. Na estreia aí da primeira rodada. Aí 4 de julho e Piauí. 16 horas, 4 de julho, Piauí e Lindolfo Monteiro. Nesse caso aí, olha, é bom que se diga, o mando de campo é do Piauí. Se o jogo é no Lindolfo Monteiro, o mando de campo é do Piauí. Então é Piauí 4 de julho, e não 4 de julho e Piauí. Porque se fosse 4 de julho e Piauí, o jogo seria lá no estádio Itacoatiara, lá em Piripiri. Portanto, mando de campo é do Piauí, o jogo será no Lindolfo Monteiro. Ô, Ananda, é uma pergunta bem basiquinha, como a turma costuma dizer aí. Você está acreditando nesse campeonato piauiense, Ananda? Estou acreditando, sim. Acredito que vai acontecer com essas 8 equipes. Tem motivação para nós termos? Porque, veja bem, precisa de público, né? Sim. Eu acho assim tem que pela... Tem nível técnico, rapaz. Tático, tem que ter organização para ter público, senão não tem público. A princípio, assim, que é uma coisa que eu acho que poucos estados passam por isso, essa questão se as equipes vão ou não participar. Então, acho que vão participar porque...
Eu acho que está uma motivação maior, de acordo com esses arbitrais que já estão acontecendo, né, de organização. Pelo menos as equipes estão se mostrando mais motivadas, os representantes não falam em desistência. Alguns, né, tipo, já teve alguns boatos e tal, mas eu acho que dessa vez vai acontecer. Agora, com relação à questão de técnicas... A questão de técnica dentro de campo, né, que você fala dos jogadores. Eu acho que vai ser aquela mesma coisa. Vai ter os dois clubes que vão ser os mais cotados a conquistar o título, vai ter aquele que vai surpreender, mesmo com a equipe mais caseira. Mas o nível técnico, eu acho que não vai ser um grande espetáculo, vai ser o que a gente já está acostumado. Eu acho, Gomes, que o público, o público vai depender muito do espetáculo. É lógico, público, espetáculo. Se tiver algum jogador que chame a atenção do time do River, o público vai. Parnaíba, a mesma coisa. Comissão técnica tem que saber contratar, tem que mostrar alguma coisa que chame a atenção do torcedor. Senão o torcedor não vai. Primeiro jogo perde, não, do segundo em diante nós vamos vencer. Perde de novo. Olha, vai tirando a credibilidade do torcedor. E isso a gente espera que não aconteça. A organização do campeonato, eu acho que melhor não poderia ser, a não ser essa falha da abertura no interior. Mas tudo que tem que ser feito, na medida do possível, a federação está fazendo. Agora, os times é que tem que fazer as contratações adequadas para que o torcedor, o público, possa voltar. Tá, beleza. Certo? Essa é a minha opinião. Gente, você que está nesse feriadão, né? Nós estamos aqui trabalhando, mas você que está nesse feriadão, um abraço especial, né? Todos nós aqui. Feriadão aí de 15 de novembro. E uma data importante aqui para o nosso país. Você que está no nosso Repeteco domingo também, aquele abraço, um abraço especial. E é isso aí, valeu!